Olá pessoal, tudo bem? Vocês que seguem o nosso canal no YouTube, nossas dicas, macete, sugestões de opiniões. Galera, muito obrigado por curtir nosso canal no YouTube. Prometemos aí bastante novidade para vocês. Se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Também deixe o seu like, seu joinha, bastante importante para o nosso canal. Pessoal, no vídeo de hoje vamos falar sobre assistência técnica e garantia. Sabe quando você instala um produto no seu carro, faz um trabalho, instala uma peça, um componente? Quando dá problema, como proceder? No vídeo de hoje, pessoal, quero mostrar passo a passo Citroën Launch, tá? Problema, garantia nos amortecedores. Para quem não sabe aí, nós fazemos assistência técnica e garantia de produtos. Produtos Bosch, assistência técnica e garantia é nós que fazemos. E agora também estamos fazendo assistência técnica e garantia de um fabricante de amortecedores, tá? Vamos falar o nome, não é necessário falar o nome do fabricante do amortecedor. O Citroën Launch, pessoal, esse cliente instalou um par de amortecedores, aí fez um trabalho de suspensão em um outro lugar e deu barulho, fez barulho, ela está dentro da garantia, quase um ano aí, contatou o fabricante com total responsabilidade e encaminhou para assistência técnica, tá? E vamos avaliar passo a passo. No vídeo de hoje quero mostrar como procede a assistência técnica, uma dica legal, já adianto para você, pessoal, é o seguinte, nota fiscal, garantia na mão e bons produtos de procedência, porque senão você não tem essa garantia, tá? Eu quero mostrar passo a passo nesse launch como procede. Vamos fazer um contato com o fabricante e uma análise técnica juntamente com o técnico da fábrica, tá? Vídeo chamada aí. E o técnico também vai analisar junto conosco, ver se é a garantia procedente ou improcedente, tá, pessoal? Uma dica legal aí também, ó, existem outros componentes da suspensão, componentes ligados a peças que você substitui, você pode se equivocar, tá? Mas o técnico, o especialista vai avaliar se a garantia é procedente ou improcedente. No caso do vídeo de hoje, vou mostrar como a gente avalia conjunto de amortecedor, suspensão. O cliente tem que sair daqui com o problema resolvido, tá? Então convido você para ver Citroën Launch, barulho na suspensão. Será que é os amortecedores, pessoal? Será que é a bieleta? Será que é a bucha da barra, os coxinhos da torre ali? Vamos ver, o cliente fala, Dias, esse amortecedor não aguenta. Realmente já vi, aí o pessoal nos comentários, aí nos blogs, aí, fala que não aguenta. Vou mostrar para você passo a passo, Citroën Launch. O proprietário, né, ele comprou os amortecedores, foi numa loja, foi instalado os amortecedores, tá? E ele reclama, né, já pesquisou em alguns vídeos, comentário aí, e em alguns grupos, né, que tem o Citroën Launch, e eles comentam lá nos grupos, fala para evitar algumas marcas de amortecedores e tal. Lá diz que esse amortecedor não aguenta, tá? Isso é comentário lá dos grupos, né? Não aguenta dar folga na haste, aqui diz que dá folga, essa haste baixa a haste, que é aquela barulheira. O cliente falou para nós que ele rodou um período aí, 4, 5 meses, até começar a aparecer os barulhos. O que eu interroguei, se foi trocado o amortecedor, o que foi trocado, avaliado tudo, os quintos ali, os coxinhos, realmente foi trocado. O barulho apareceu depois de 4 meses. Bom, o proprietário, agendamos o dia correto, o dia certo, disponibilidade do cliente, melhor para o cliente, né? E ele deixou o carro com nós e eu comecei a fazer uma análise técnica de todas as partes aí, barulho, bieleta, onde está o barulho. Bom, aí vamos desmontar o amortecedor e fazer uma análise técnica. Quero mostrar para vocês, antes de eu tirar o amortecedor, o que eu já encontrei aqui, tá? O barulho, desmontei os dois lados, olha só, olha os coxinhos aqui, ó, tá vendo? Ó, todo estourado, ó. Então ele arrebentou toda essa parte do coxinho aqui, ó. Todo estourado, todo arrebentado. Então os dois lados, tá? Por isso que ele reclama de barulho, ó. Os dois lados, se vocês olharem, ó. Olha lá, tá vendo, ó? Todo estourado aqui os coxinhos. Mas eu vou continuar desmontando, passo a passo, aí mostrar pra vocês que a garantia desse amortecedor, ela já é uma garantia improcedente. Então o cliente não vai ter, se tiver, claro, defeito no amortecedor, será substituído. Mas possivelmente o barulho, ele vai parar aqui. Esse coxinho estourou tudo aqui. Eu encontrei uma agafe aqui, uma falha que o montador, a pessoa que trocou, ele colocou essa porca aqui, original. Ele é uma porca, tá vendo, com uma arruela deslizante aqui, tá, ó, ela é uma arruela deslizante para dar um bom torque, e ele possivelmente perdeu ou não tinha, ele colocou uma porca de roda, tá, ó. Então essa porca, se vocês olharem em relação a essa aqui, ó, essa porca aqui da esquerda, ó, se você olhar, tem um assento ali, uma arruela. A porca da direita que eu estou mostrando, ela não tem. Então ela não é um assento plano, então ela não vai dar aperto correto nesse amortecedor, ela não vai apertar ali. Por quê? Se eu colocar essa porca aqui, ó, se ela ficar nessa posição aqui, tem um assento, ó lá, tá vendo? Ó, um assento plano, uma superfície maior para dar um torque maior, segurar. Essa outra aqui ela já não tem. Tá? Então, assim, montou lá, isso a gente vai acabar ponderando, substituir essa porca, colocar uma arruela lá,
Não é esse o defeito. Mas o defeito que eu estou mostrando para vocês, vou desmontar, quero mostrar para vocês como procede essas análises técnicas de garantia, as improcedentes ou procedentes, né? A gente, falei para vocês, trabalhamos com imparcialidade, com o fabricante, com o proprietário do carro. Temos que ser o mais claro possível e resolver o defeito. Então tem um defeito? Tem, vou resolver e mostrar para o cliente que o defeito não está na torre do amortecedor, não está no amortecedor. Vem comigo, eu vou desmontar o amortecedor. Pessoal, olha só, nós já desmontamos aqui a parte do amortecedor para desencargo de consciência, né? O fabricante pediu para a gente desmontar, tá? Desmontei, tá aqui no chão ainda, estamos acabando de desmontar o amortecedor, né? Fiz uma videochamada com a fábrica, tá? Isso aí é procedimento. Então o técnico da fábrica acaba avaliando junto com a gente. Conclusão que ele chegou, a ação desse amortecedor aqui tá perfeita, tá? Ele não tem folga na haste, não tem nada. A haste que o cliente comentou que bate a haste é essa haste que a gente chama, né? Então ele queria uma folga assim, a lateral. Não tem folga lateral. A gente já identificou que o amortecedor foi montado corretamente, né? Ele não foi utilizado pneumáticas, né? Então a ação dele tá perfeita. Uma dica legal para vocês aí: se eu apertar esse amortecedor até o fim, soltar e ele vir rapidamente assim, ó, possivelmente estourou o reparo aqui dentro, né? E soltou lá dentro e aí ele perde a ação de volta, né? A ação de retorno aqui. Então ele vai ficar um retorno rápido. Então lá dentro foi danificado o amortecedor por erro de montagem. Nesse caso aqui, eu aperto o amortecedor, ó, ele tá com ação de descida, né? Ó, descida tá bem duro aqui. Deixa eu ver se consigo baixar ele. Tá duro, ó. Uma ação legal. E ele volta com ação, ó. Volta dentro de uma ação. Então o amortecedor, nesse caso aqui, está perfeito. Onde está o barulho todo, Dias? Ó, esse coxinho aqui, ó, que nós chamamos coxinho do amortecedor, seria esse batente também aqui, né? Olha o que aconteceu com ele. Eu vou tentar colocar ele aqui e mostrar para vocês, ó. O centro dele, esse centro, vou aproximar a câmera aqui, ó, tá todo destruído. Olha lá, ó. Se vocês olharem, deixa eu clarear aqui. Vou clarear ali em cima, ó. Olha lá, ó. Ele tá destruído, ó. Olha lá o centro, ó. Vamos virar aqui, ó, tá vendo? Ó, e destruiu o centro, então estourou o coxim, né? Chamado coxim aqui do amortecedor. Isso aqui estourou, ó, todo estourado. Então eu tô fazendo força só com o dedo aqui, apertando, ó. Você vê lá que o coxim, ó, arrebentou, né? Se eu virar ele ao contrário, ele é montado assim, mas eu vou virar só para vocês entenderem melhor a parte de baixo dele, ó, olha ali. Tá, ó. Então isso tudo está arrebentado, claro, vai provocar um barulhão, né, na torre do amortecedor. Parece que a haste do amortecedor está batendo, mas não é, tá? Então nesse caso aqui, ó, a garantia do amortecedor é improcedente. Então o fabricante, o que é improcedente? Ele não vai dar outro amortecedor para mim montar jamais para o proprietário, ele não será reembolsado com o amortecedor. O proprietário terá que pagar o custo aqui dessas peças, se ele quiser resolver de vez o problema. Se ele falar, não, eu não quero, vou deixar meu carro assim, eu monto tudo novamente, ele não vai ter custo algum, a fábrica vai me pagar esse custo total, tá? A gente não podemos onerar o cliente, tá? Colocar custos para o proprietário do carro lá, né? Ah, desmontou, agora você paga, jamais, né? Se ele falar, monta tudinho, deixa meu carro com barulho, não é amortecedor? Não, ok, então já sabe que é o coxinho e ele vai embora. Nesse caso a gente vai conversar com o cliente, obviamente ele quer que tire o barulho, ele vai trocar esses coxinhos, o carro dele vai ficar sem barulho, vai ficar muito legal, muito bacana, o cliente vai entender os dois lados aí, né? Então, pessoal, dica legal para vocês, ó, o coxinho arrebentou, garantia improcedente, né? A gente faz uma análise bem técnica, com bastante imparcialidade. Não vou falar o fabricante desse coxim, nem o fabricante do rolamento, tá? Não vou falar esse fabricante que deu esse defeito. Se é marca que não é legal, né? Isso aí não presta tal marca. Não vou falar isso não. Então tá aqui, estourou o coxim, todo o barulho proveniente, né, nas torres dos amortecedores, dos dois lados do Citroën Launch é somente o coxim do amortecedor.
Pessoal, agora olha só o amortecedor, nós tiramos da direita, né? Mostrando para vocês lá, do lado direito olhando o carro de frente, né? Que é o da esquerda aqui, né? Do motorista. Fizemos os testes, agora olha o amortecedor da esquerda aqui, ó. Que a gente já diz que a garantia é improcedente, né? Porque a ação desse amortecedor está ao contrário até. Então, possivelmente foi apertado com pneumática, né? Ele girou a haste aqui e soltou dentro do amortecedor ali. A rosca está solto dentro, aí vai tentar ver. Olha a ação dele, ó. Tá ao contrário, ó. Solta. Olha lá. Vai de novo, ó. Olha a ação, ó. Apertou, soltou, ó. O amortecedor está solto, empurrando o carro ao contrário, ó. Ó. Então, esse amortecedor com certeza está condenado, não tem mais como aproveitar o amortecedor. E o fabricante, já fizemos a videochamada, nessas condições o fabricante já descarta a garantia do amortecedor, que ele já identificou que houve um erro, aí possivelmente de montagem do amortecedor, não é um defeito no produto, mas sim um erro de montagem, porque possivelmente utilizaram a pneumática aqui, girou com muita velocidade a haste e aí soltou a porca aqui dentro do amortecedor. Por isso essa ação contrária, aí o carro fica flutuando, fica bobo sem ação, amortecedor. Esse é o lado do passageiro aqui, que seria o lado esquerdo, olhando o carro de frente. Pessoal, olha que legal. Isso é de suma importância, né? Fizemos uma análise técnica aí, constatamos realmente que o amortecedor da direita estava em condições de uso, né? O amortecedor aqui lado esquerdo de dentro do carro ali, lado direito, lado do motorista, né? O primeiro avaliado. O amortecedor do lado esquerdo do passageiro ali, aquele que estava totalmente rebentado, né? Esse amortecedor rebentou e fizemos uma análise, né? Enviamos para o fabricante lá junto o técnico e para a felicidade do proprietário desse carro, né? O fabricante dos amortecedores pediu para que nós substituíssemos os dois amortecedores. Interessante isso, né? Que legal. Isso é um fabricante assim que preza bastante pela qualidade e do seu produto, né? Em relação ao cliente. Então o cliente ficou super satisfeito. Dois amortecedores novos, reinstalamos os dois, o carro realmente ficou perfeito. Isso é legal, né? Porque ele procurou nós como assistência técnica, avaliamos os amortecedores, realmente tinha defeito. Não dá para a gente ficar questionando o erro de montagem, essas questões técnicas. E para o fabricante isso é interessante. Deixou o cliente super satisfeito com a sua marca, com a nossa assistência que fizemos, com a análise. E o proprietário até nos agradeceu. Dois amortecedores, novas garantias e o Citroën aqui, o Launch, sem barulho algum. Então só... Voltando a falar para vocês aí, isso é legal, né? Você troca uma peça de qualidade, uma peça que não é uma peça paralela, procura assistência técnica, o fabricante te dá todo amparo legal, né? Isso é muito importante. Pessoal, mais esse vídeo para vocês aí. Eu quero agradecer imensamente a vocês que têm curtido o nosso, deixado o seu like no nosso canal. Peço para vocês, se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Tem bastante vídeo, bastante assuntos diversos e interessantes para vocês aí. Prometemos para o ano que vem próximo aí mais novidades aí no nosso canal. Um abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu!